O que foi? Você é abertalhada, é? Tu viu o quê? Eu vi! Eu vou... Foi, pai! Tu viu o condado aqui? Eu vi! Foi, pai! Tu viu quem é aí? Eu tenho o que aqui? Ei, tu só viu a tua onda. Tu viu quem é ele? Foi, pai! Eu tô filmando! Sim, cadê? Se era eu, cadê? Cadê o teu? Tava de quem? Foi, pai! Foi, pai! Tava de quem? Ela tá fazendo algo para o meu celular aqui. Você aqui fazendo algo para o meu celular aqui, viu? Eu vi um bicho branco. Ah, diz que eu vi o bicho. Eu vi um bicho, pai. Você tá maluca? Olha o cabelo dela, desculpa lá dela aí. Ó. E você disse que era eu? Tu viu o roupa branca aí? Você tá doido? Eu ouvi! Ei, minha filha, tá doido? Ei, tem que tomar desepar, sua filha! Desse tamanho já vai pro capa preta já! Vai lavar o cuscuzinho pra fazer o cuscuz? Não, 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 não. Você vai lavar o cuscuzinho assim pra fazer o cuscuz? Ei, do jeito! Faz uma brincadeira aí com o seu filho! Já se inscreve no canal, deixa o like e assina o sininho de notificação! Depois se inscreve!